beleza é a Ana Paula. A Ana Paula que você arriscou pra fazer o cabelo dela, né, Ana? Exatamente. Pois a Ana Paula é. Quis repaginar. Mexe, ela já usa, ela já é loira, a gente faz. A cor, então, ela permaneceu a mesma. A cor, ela permaneceu. A gente só dessa vez fez um pouquinho mais sombreado, a raiz um pouquinho mais escura, né? Pra dar aquele efeito mais moderno. É, e fica chique, não é, Gilson? Fica elegante, né, cara? E não fica aquela raiz definida, né? E partimos pra um Chanel. O que te levou a esse Chanel, Ana Paula? Na realidade, eu disse pro Gilson, estou nas tuas mãos. Como é bom dizer isso. Como é bom ouvir isso, essa confiança, né, Carminha? É bom demais. É muito bom. E eu avaliei o perfil dela e eu digo assim, vamos mudar, vamos fazer algo um pouco diferente, assim. Vai, a gente tinha, ela tinha um cabelo um pouco mais longo e mais repicado. E aí a gente resolveu fazer um cabelo mais curto. Né? Ele é um Chanel tradicional, com uma ponta ligeiramente mais longa. Ele tem um repicado por cima. E ele tem uma textura por cima, exatamente, pra dar aquele efeito pra um pouco um mais bagunçadinho, né? Entendeu? Ela tem Gilson, bastante cabelo, tem cabelo e lindo, é impressionante, assim, como as mulheres estão aderindo ao corte mais curto. Antes, mais. Antes o comum exatamente. Era mulher de cabelo longo. Agora exatamente. É o inverso. Agora né? É o inverso. Cada vez mais o curto tá vindo, assim, pra ficar. Tá, é a altura do ombro, um pouquinho acima do ombro, um pouquinho abaixo do ombro, mas neste comprimento, aquela coisa de muito cabelão, assim, tá mudando bastante. Isso pois é, e eu sempre fui a mulher do cabelão, eu já tentei voltar a ter o cabelão de novo e não consegui. Não sente tu. É, é verdade. É isso que acaba acontecendo. É pela praticidade, né? Parece que tu não carrega o mundo nas costas. É. A Ana Paula, por exemplo, ela tava me dizendo que ela lava o cabelo todo dia, então ela lava e seca todo dia. Nada mais justo do que realmente ter um cabelo prático. Claro. Ela lavou, secou e ele tá bonito. E ela tem bastante cabelo, tem volume de cabelo, então ela pode mudar bastante a forma de usar ele. E a manutenção dele em casa, pra arrumar ele em casa? Só secando. Lavou e secou o secador. Não precisa escovar. É um cabelo que ele já tem um caimento, né? A gente, no corte eu respeitei bastante o nascimento natural claro. Do cabelo, justamente por essa praticidade. É, né? Por isso que é importante nós estarmos à mão de um bom profissional, porque esse profissional ele vai avaliar o tipo de cabelo que tu tem, não é? E vai fazer o corte adequado a esse tipo de cabelo, para que em casa a gente consiga. É, isso é uma coisa que tá? É muito importante. Porque não adianta tu estar bonita só no dia que tu vem no salão. Sim, não. As pessoas não frequentam o salão diariamente, não é? Tu tem que poder fazer em casa e te sentir também bonita. E muitas vezes até aquele cabelo que a pessoa não gosta de fazer nada. Não gosta. Hoje mesmo, há pouco tempo, eu atendi uma cliente, ela disse assim, eu não uso secador, tenho um horror de secador. Eu só faço alguma coisa com o cabelo quando eu tenho uma festa. Claro. Eu vou me pentear. Mas do contrário, lá o cabelo deixa secar. Então o corte também tem que ser adequado. É isso também. Praticidade, né, cara? Eu que mais as pessoas. Praticidade. Né? Sim, e terminou aquela história das mulheres. Que são mais crespas, quererem aquele corte que é super liso, não é? Isso, ou vice-versa, porque as pessoas estão assumindo hoje. As pessoas estão assumindo mais o tipo de cabelo que tem. Fio, seja ele ondulado, crespo, cacheado. E cortar conforme esse cabelo. Conforme a textura do cabelo. Isso é super importante também, estar adequado o corte à textura do cabelo. Isso dá muito mais liberdade pra gente, porque a gente pode lavar em casa e é muito mais prático para cuidar. Pronta para cuidar sozinha do cabelo, Ana Paula. E isso gera uma certa exclusividade também, né, cara? Claro. Dentro do seu próprio estilo e não ser vítima da moda. Que isso é o trabalho do visagismo, exatamente. Que é o trabalho que o Gilson faz com muita maestria aqui no Gilson Colares Visagismo e Beleza. E nós queremos convidá-los, então, para fazer essa mudança. Uma mudança radical que não muda só a praticidade do dia a dia, mas muda a alma da gente, não é, Gilson? Uma mudança muito maior. Porque no momento que tu faz esse encontro do teu interior com o teu exterior, gente, não existe coisa mais libertadora. O Gilson atende aqui na Carlos Traim Filho, no Gilson Colares Visagismo, beleza? Tem uma sala toda especial de visagismo esperando por vocês. E esse visagismo é feito tanto em homens quanto mulheres. É isso aí, Gilson. É pra todos. Aqui na Carlos Traim Filho. 565. Com estacionamento, manobrista, segurança. Tudo aquilo que a gente ama. Um cafezinho, um bolinho. Tudo, tudo. Uma equipe maravilhosa.